Olá, amigos! Eu sempre digo que os grandes se encontram em novembro. Hoje é 31 de outubro, amanhã já estaremos nesse penúltimo mês do ano. Primeiro, eu digo os grandes, porque eu sou grande, né? Grande e gordo. Então, faço anos dia 7 de novembro. É uma boa sacada, mas não é por isso, não. É porque teremos o primeiro campeonato brasileiro de TDT do mundo no último fim de semana de novembro, 27 e 28. E aí eu digo que os grandes se encontram em novembro, porque os maiores campeões de TDT do Brasil estarão duelando naquela contenda. Desde sempre que vocês me pedem para fazer sorteios aqui no canal. Muito bem, vocês serão atendidos no dia 28 pelo Instagram. Logo depois, em seguida, darei as instruções de como participar. Nós vamos sortear esta linda camisa do TDT, personalizada com nome, tipo de sangue. É uma camisa da Sport Blue de Blumenau. É uma empresa especializada em camisas com essa proteção de UV em dry fit. Uma camisa que eu, num dia de calor, tô suando e ela me mantém sequinho, ela é fresca, e num dia frio ela consegue me aquecer o suficiente. Então, é uma camisa com muita tecnologia, bonita e gostosa. Praticamente quase todos os clubes que eu conheço fazem camisas na Sport Blue. Dia 28, pelo Instagram. Em seguida, vou passar as regras para você participar, se habilitar em igualdade de condição com os atiradores que estarão lá. Então, boa sorte a você do meu canal. Então, como dito, a camisa do TDT, esta que eu estou usando, é essa que está aí do lado, tá? Então, esta é a camisa que será sorteada no dia 28 de novembro. E as regras são as seguintes: você entra no Instagram, marque dois amigos que são atiradores. Com certeza você conhece dois amigos que são atiradores. Então, marque eles, manda essa camisa lá, esse anúnciozinho lá para eles. Depois você procura, pesquisa lá, Liga Nacional TDT e siga. Depois você procura Sport Blue, que é a fabricante da camisa, e também siga. E siga o Pro Shooters App. Pro Shooters é um aplicativo de celular, que vocês já sabem, que faz toda a apuração das competições de TDT. Não só de TDT, mas todas as competições que você conhece, Desafio do Aço, PSC, o que for, o aplicativo Pro Shooters faz. Então, você tem que seguir Liga Nacional TDT, seguir Sport Blue e seguir Pro Shooters ARP. Compartilha tudo isso no seu Story. E aí, no dia do sorteio, isso será checado. Você tendo cumprido tudo isso, você será o feliz ganhador. Aí eu vou explicar para o ganhador o que é que ele faz. Então, ao vencedor, nós vamos enviar o seguinte voucher, que pode ser por WhatsApp, qualquer coisa. Por quê? Porque você vai ter que entrar em contato com a Sport Blue, está aqui o endereço no voucher, sportblue.com.br, informar que você recebeu esse voucher. Aqui onde está autenticação, está coberto de amarelo, vai ter um código de autenticação. Você vai informar esse código e em seguida você vai dar as informações: se é camisa de homem, camisa de mulher, o tamanho, o nome
o nome que você queira que apareça aqui, né? Normalmente eu boto o nome de atirador, mergulhão, vai aparecer nas costas também, e o tipo sanguíneo, se você tiver. O meu é A positivo. Então, com esse voucher, você entrega isso lá para Sport Blue, que o Silvio Serpa vai lhe atender com a presteza que sempre atende a todos os amigos do tiro. A Sport Blue, uma empresa em Blumenau, que fabrica essas camisas, né, com proteção UV e não sei o quê, um tecido dry fit. Isso é excelente, excelente. Ela me mantém sequinho, apesar de eu estar suado nas competições, e não aquece muito nos dias ensolarados. E também me protege um pouco nos dias frios. Então, eu sempre uso, quando vou para o tiro, para os estandes de tiro de todo o Brasil, eu uso sempre uma camisa Sport Blue. Tenho um monte, principalmente dos clubes que eu frequento. Ok? Boa sorte ao ganhador, né? 28 de novembro estaremos lá na Copa Brasil TDT, aqui no Rio de Janeiro, na Associação de Tiro Duque de Caxias, em Duque de Caxias, como diz o nome da associação. O compartilhe no seu story, eu tenho a impressão que é compartilhar o seu story, porque se você não compartilhar o seu story, na hora do sorteio, quem estiver fazendo lá o sorteio não consegue entrar e conferir se você cumpriu todas as etapas. Então, acho que é compartilhar o seu story. Mas tenho certeza que vocês entendem muito mais de Instagram do que eu. Thank you.